peço silêncio e atenção. A primeira Miss é a Miss Luxemburgo. Miss França. Miss Inglaterra. Miss Japão. Miss América. E finalmente, Miss Angola. Tenho o sangue a ferver de quente. Ai, que neve, senhor Deus meu. Mas eu bem corro para trás e para a frente, não vejo nenhuma melhor do que eu. Certeza que nem um prego, nem cuspi bem ainda. Só um júri mesmo certo, não vê que eu sou a mais linda. As fracas não são flores que se rede, mas acaba já meia dúzia de macacas, não tenho a ponta onde se pega. Meia dúzia jantadas, feias como os se pôr, todas elas mais furadas do que um fundo de um rolador. Nestes cartões selados, que são um local para as vistas, tenho os nomes bem guardados das nossas três finalistas. O júri se encarregou de escolher só três em suma. Sem demora, senhores, eu vou aqui chamar uma por uma. A primeira finalista é... a Miss França! Ai, senhora Santana! Ai, amiga, me aperta, me abraça! Quem foi o banana que tu nessa desgraça? Saber que muito em breve serei a Miss Imigrante. Merci. Outra Miss vou chamar de beleza pura térica. E o nome a revelar é... Miss América! São lata, as pulsas são mesmo poucas. É preciso ter muita lata. Ela só parece assim um fogão de 17 bocas. Com esta emoção prevista, que mal a gente controla, chamo a última finalista, que é... Miss Angola! Eu sabia, tinha a certeza, a justiça sempre se faz, que eu, com esta minha beleza, nunca iria ficar atrás. Este corpinho da Madonna, que parece querer flutuar. É, parece uma saca de luna, cheia de folhas para o ar. Mais do que é preciso.
não vai sair para a boca fora. Se for a vencedora, qual é a nota que me dá assim viril? Olha, falar com Blatter é a volta. Comprar os árbitros com nota e ganhar com batota o Mundial no Brasil. Tinha que vir o futebol. E a menina, o que é que prevê? Deitar-me na prainha, apanhar sol, moer uma melhanca de caracol e pôr uns copinhos, vinho, jaquê. E falar com o Obama para ver se ele desanda, que a migração volta novamente? Mas uai! A opção é que manda mais que o presidente. Então, quem é que nos aborda? Qual seria o melhor gesto? Eram umas touradas à corda e puta que pariu o resto. Imensa bola! Como se sente sabendo que está na final? Ai, eu sinto muito nervosa e insegura. O nervosismo me causa mazelas. Mas um pepino de cachaça pura é que me trava essa segura que eu estou sentindo nas goelas. Tem assim na sua agenda alguma ideia de luxo? Ai, sim. Comprar a base, para começar uma fazenda, plantar, moer tomates de capuz. De capuz? Isso não faz sentido. De cá no barbinho. Nem é mais dantes. É um tomatinho muito bem sucedido. Por mulher já é adorado. Muito melhor que os de teu marido. Mas de ferida bem tais leais. De encontrar no coração viva esperança, atrás das luzes em vertigem, ao medo da noite sem fim. Tu tens de conquistar, tu tens de conquistar. Ai, estas são as filhas da nação, alegres para sempre, ansiosas por saber se a tua é salvação. Franciscana da Pestana Torcida, da Silva, Porno Carné. Sou curiosa e pergunto-lhe qual o seu passatempo preferido. Olha, faço renda, como é normal. Eu tenho muito talento escondido. A farpa é minha luz, com muito carinho trato. Olha, faço muito ponto cruz, mas uma é forte, é rabo de gato. E faço eras para pessoas, com desenhos de borboletas e abelhas. Olha, outro dia fiz um castelo para as vilhas boas, agasalhar o frio das orelhas. E outro dia a pequena do François Mitterrand pediu para fazer umas cuecas para a sua avó Elvira. Eu disse, ah, que é, eu faço, mas é umas cuecas de lã que a filhéus nunca mais respira. E qual é a carreira que tem em sua mente? Ai, eu gostava de ser padeira, cozer pão e croissants para toda a gente. Mas é um emprego rafeiro, ao melhor não preferia. É, mulher, se tem lá, tens o padeiro, passa-se, mas é muito bem o dia. Ele dá-te o caldo a pá para a mão, quentinho ou até morno. E vou-te dizer, haja pão para cozer cá no meu forno. Ele entra cru e estendido no tal forno sem falha e sai do dia todo. Forno cozido, que não se perde na meada. Diga-me seu nome, jovencita. Sei que Angola tem nomes belos. Ai, Maria Luanda Catita, perfumada e rosada dos marmelos. Será que nos pode revelar o seu passatempo preferido? Ai, a pesca. Muito nova aprendi a pescar. O canisto do meu marido. Olha, e mesmo depois de casar, pescava com o do Baltazar. Era um canisto mais comprido. Olha, pescava de pé, pescava sentada. Isto foram vezes sem ter conta. Mas tinha a mão muito pesada. Dava cada uma ferrada. O canisto envergava de ponta a ponta. E que profissões gostaria de ter como preferidas? Ai, para mim, é a fotografia. A fotografia é que me enche as medidas. Olha, eu tenho uma foto de Monte Amaral. A senhora conhece o Monte Amaral?
Ele estava a apanhar sol no areal, numa praia em Portimão. Olha, fiz o fleque, bem sorrateira. A foto ficou de tal maneira, foi notícia de primeira mão. Ah, mulher, isto é um disparate. Porquê que foi notícia de primeira mão? Ai, era porque ele tinha um tomate todo fora de passar. Sou Marisa, Deus de Moá, carocha, enxada e na pança. Diga-me sem fazer frente, qual é a carreira que te fez? Carreira apanhava das 7 e depois vinha na das 3. Espera. Não! Refiro-me como trabalhadora, está indo por outras partes. I am sorry. Eu gostava de ser pintora. Pintora de belas artes. Já pintei uma maçã que ofereci à minha cor. E já pintei o sacristão da Terra Xen a pegar no badal do Sr. Pato. E debaixo da escapota, essa coisa ainda lá mora. Yes! Ele foi para o sacerdote, não apertou a coisa fora. Mas o sacristão com o teatro, o badalar fica cansado. Deixa badalar, porque senão a estuada eu sei que te sentes. Mas eu, antes de sair do sacristão, do que crianças insultes. Amém! Se vencer com glória a Praia da Vitória, será um prémio de primeira. Pergunte-lhe com evidência, qual é a experiência que tem da Ilha Terceira? Sim. Ai, tipo... Muito pouco é um relaxo. Olha, Mosto Bom, Serra de Faz, onde tudo é uma lenda. Nas lajes, é o aeroporto. Olha, sem o jambriqueiro, estava morto, morto. Já ouvi que estava a vir. É os ilhéus, ao pé de Portos de Eu. É uma Brasília, o seu quartel. Aí o Tiago do São Bartolomeu. E é aqui da São Rafael. Onde dizem que há doidos variados. Dizem também os mais entendidos que entre esses doidos todos escritos, 95% é de São Miguel. Sendo isso, indo adiante, um sonho que é verdadeiro. O que fará de mais relevante para bem do mundo inteiro? Ara não. Já estou na América há muitos anos, nem sei para onde começar. Há primeiro ajuda dos açorianos, e os outros, maybe se calhar. Primeiramente, sem falha, para dar força à tradição, vou correr com a despesa da palha, dos mulheres e da ração. Faço os meus votos sinceros com este meu simples relato. Para que haja mais ganadetes, a criar todos no ato. E a Terceira como está? Que me diz da sua terra amada? Há os anos que não vou lá, já a conheço, bem pouco ou nada.
Conheço a história, que é imensa, venda Pereira contra os espanhóis. E ouço falar no par e pensa, como se lá vêm os caracóis. São tudo maravilhas raras, quero ir vê-las, mas para ser justa, as passagens estão muito claras, como o preço a gente se assusta. Já disse e torna a ser, eles querem enriquecer, mas não vai ser à minha custa. Roubava tudo o que pudesse aos ricos e dava a quem tem necessidade. A quem? Para o meu povo está bem ruim. A pobreza nos causa mais rugas. As camas ainda são de capim e com o mesmo se faz as cafugas. A luz da vela permanece. A fogueira é que nos aquece quando a noite é mais fresquinha. Olha, mas come-se muita mandioca. E é por isso que a bilhaca dos pequenos é maiorzinha. Bem, um intervalo se vai dar neste preciso instante. E a seguir vou revelar a nossa Miss Imigrante. Thank you.
verdade reconheço que as outras também são belas. Muito comovida eu estou, mas na verdade eu sei que sou a mais esperta de que todas elas. E na Praia da Vitória representarei com glória minha Angola de coração. E se me sobrar um centinho, um instantinho, engato um bom rapazinho e vou dar um saltinho com o Algarve de Corvão. Não! Deixa eu olhar pelo pé! Mais tenho uma pessoa, mais uma pessoa, mais uma pessoa! Achamos mais adequada, bonita, sexy, inteligente, para o ano certamente será outra a contemplada. Desesperada, é o tempo de infância.